Não, o primeiro encontro ele tem chance de ser bom. 1%. 1% só. 1% só. Oh, 1%. É que sabe, sabe é, é que o grande ponto é, que, é, o, que é o seguinte: tu, já, tu que namora, por exemplo, tu percebe que mesmo Amanda, a pessoa vocês são muito diferentes em vários quesitos. Sim. Imagina. Obrigado, isso é muito <laughs> bom, tá? Agora, imagina, tu, tu vai ter um primeiro encontro onde tu vai dividir uma intimidade. Se tudo der certo, vocês vão ir, né, pros finalmente. Que tu finalmente. Finalmente. Uh, imagina tu dividir essa intimidade com alguém que tu pouco conhece. E aí tu te, te depara com manias muito malucas. Expressões muito malucas, formas de se, de se relacionar muito malucas. Ou tu tá ali num date, tá? Porque são muitas camadas. Tu tá no date, tá tudo boa a conversa. Uh! Rolou! Vamos! Hoje <laughs> tem! Aí tu vai lá, vai beijar a pessoa, beija. Bah, o beijo é uma coisa complicada. Aí, né? entendeu? Aí, que tipo... beijo, na real, coisas que nos afastam depois do primeiro encontro. Beijo. Beijo. Com certeza, beijo ruim não dá. Beijo ruim é ruim. Beijo ruim não dá, beijo ruim é, é triste. É que o. Porque se o, se o beijo não encaixou, desculpa, não tem como forçar. Por isso que eu sempre acho que tem que beijar logo. Tá? Entendeu? Continua o silêncio. É que sabe por quê? Sabe por que tem que beijar logo? Porque tu já, tu já passa por uma camada que ela é decisiva. Tu entende? Tipo assim, eu já vi muita gente se enrolando, se enrolando. E aí, quando foi ter a mínima química pra testar, a mínima química uhum. não. Hum, aí ficou ah, três rolês A nada, assim. Três sim. rolês que foram pro lixo, três rolês, que tu perdeu o teu tempo. É, não, é, não, mas não tem por que dar três rolês depois beijar, né? Ah, mas tem gente que sim. Ai, ah, gente, mas. Não, totalmente. Longe em Sex and the City. não decide. <laughs> não. Tipo sim. assim. Como é que é? Não, tô numa série antiga de também. Não, mas tem gente que demora. Não, pô, pô três rolês pra dar beijo, não. Tá, mas tu concorda não. comigo que. Começo, primeiro date já tem que dar um beijo. Não faz sentido. Tu da acha? Minha claro que sim. Não, eu concordo com o ditando, que eu defendo isso, mas acho que não é a realidade do mundo real. Tu, tu realidade acha Realidade do mundo real. Não, acho que day sexo é uma coisa. Tipo assim, ah, vai demorar três. Porque tem várias, inclusive, várias Sex in inclusive. Tem, ah, demora três ou quatro vezes pra, pra dar pro cara. Ai, meu Deus, falei muito explicitamente agora, né? Não, mas essa Pode é a ser linguagem produtora. que a gente. É a linguagem que, tá. que é a vida, né? A vida é assim. E aí, ah, demorou tanto tempo pra, né, para isso? Finalmente. finalmente. <laughs> uh, isso era comum antigamente, né? Isso era muito comum, na verdade, Sim. entre as mulheres. Até por toda questão de estigma, né? De gênero e tal. E aí, agora eu acho que não tem mais isso, tá? Na minha opinião, eu acho que não tem mais isso. Acabou. É, eu acho que os jovens vêm numa uma outra pegada, né? É, eu, não, com certeza tem uma coisa de geração aí. Mas. De gênero. Mas tem pessoas que. que são mais devagar, de, de assim, tipo, ah, saiu uma vez, beleza, te conheci agora, hoje não vai rolar nada, entendeu? Ah, eu não sei, eu sou meio contra a esperar pra beijar a Vini.